Olha só os radialistas que trabalham na emissora Viva FM 92,5 lá em Palmeira dos Índios. Iniciaram um movimento paredista, viu? Na última segunda-feira, dia 3, por conta da falta de pagamento de salários de fevereiro e março, viu? Parcial. Estão devendo, ou seja, lá, faltam receber uma parte do mês de fevereiro e o salário integral do mês de março. Os comentários na cidade é de que a prefeitura de Palmeira dos Índios teria arrendado a emissora há cerca de 4 anos. Os profissionais que atuam no principal programa da emissora, Jornal da Viva, que acontece das 6 às 9, não estão trabalhando e prometem voltar ao ar assim que os salários forem colocados em dia, além da melhoria nas condições de trabalho. Os radialistas já tentaram entrar em contato com o prefeito Júlio César, do MDB, mas até o momento não obtiveram sucesso. A rádio pertence ao grupo Sampaio de Comunicação. Por meio de contrato, a emissora está sob a administração da prefeitura desde 2019, o que exclui qualquer responsabilidade sobre folha de salários e outras despesas da emissora de seus proprietários legais, conforme apurou a reportagem da Tribuna. Olha, a adesão ao movimento grevista é de 70% ontem, e os programas de radiojornalismo foram substituídos por grade musical, Ailton. Pois é, é um programa que ocorria lá das 6 às 9, né?